Estratégia 3. Se arriscar. Esta é a estratégia 3. Se arriscar é você sair da sua zona de conforto. As experiências que você tem certeza que você vai dar conta. Não são só apenas essas experiências que você deveria fazer em francês. Então, se arriscar é eu sair da minha zona de conforto no sentido de eu não ficar só em situações que eu tenho certeza que eu consigo fazer. E isso me lembra muito o mundo dos esportes. Eu não sei quem sabe, mas eu pratico CrossFit. E no CrossFit tem a maioria, não a maioria, vai, tô exagerando, tô saindo má comigo. Vários movimentos eu não sei fazer ou eu não consigo fazer ainda. Eu vou incluir essa palavra ainda aqui no meu vocabulário. E muitas vezes a sensação que dá é que eu não vou conseguir. Mas se eu nem tento, eu de fato não vou conseguir fazer aquele movimento. Por isso, eu preciso ficar tentando fazer. E são essas tentativas de ficar tentando fazer um movimento que eu não consigo fazer que vão fortalecer o meu corpo, preparar a minha mente, me mostrando que sim, eu sou capaz, e que vão preparando a minha cognição, né, todo o meu raciocínio e as mensagens que o meu cérebro manda para o meu corpo, para que um dia eu consiga executar. Então, se isso acontece com o esporte, isso também acontece com o idioma. Você não deve começar a escrever só no dia que você se sente seguro ou segura com a escrita, ou só usando o tradutor, porque assim você acha que você está tranquilo ou tranquila. Você não deve falar uma palavra, só as palavras que você tem certeza da pronúncia. Você tem que sim tomar a atitude de assumir os riscos que aprender qualquer coisa na vida vai te trazer. Então, assumir a postura do eterno aprendiz. O que é o eterno aprendiz? A gente sempre sabe que a gente vai continuar aprendendo. Tem movimentos lá no CrossFit que eu aprendi, mas ainda assim eu sei que eu preciso melhorar pra caramba. Vamos falar de idioma? Quantas palavras em português você ainda não conhece e você começa a usar, começa a melhorar pelo simples fato de que você está falando português todos os dias? Outro ponto, você precisa praticar o não julgamento. E quando eu falo do não julgamento, é o não julgamento próprio e o não julgamento dos outros também. Comece a não julgar os outros quando eles falam francês, para que você também entenda que não há julgamento em relação a você. Ninguém está ocupado com você acertar ou errar uma palavra. A pessoa pode até achar engraçado, pode até achar bonitinho, ou pode achar estranho você falar daquele jeito. Mas a verdade é que as pessoas estão ocupadas demais com as próprias vidas delas e elas não têm tempo para cuidar da sua vida. Por isso, para de se julgar, para de ficar se comparando com os outros. Comece a se comparar com você mesmo. E isso vai fazer com que você assuma a postura de assumir riscos. Você não precisa provar nada para ninguém. Você precisa só levantar e fazer. Você precisa falar, você precisa escrever, você precisa treinar. Tentar mesmo quando você não tem certeza, tem a ver com todas as coisas que nós dissemos antes. Ninguém está esperando que você seja maravilhosa ou maravilhoso. Então, tente mesmo sem saber se está certo. Está tudo bem. E avisa qualquer coisa. Estou tentando. Assumir os seus erros com leveza e aprender com eles. Você errou uma palavra? Tudo bem. Qual é o problema de você ter errado? Para que você vai ficar remoendo isso na sua cabeça? Não faz sentido nenhum. Estou vendo gente falando do Duolingo. Ele serve como um apoio, mas ele não vai fazer você falar francês. Sabe por quê, Nena? Porque ele vai fazer você aprender vocabulário, mas é sempre vocabulário proposto por ele. E você nunca vai usar criando a sua própria frase falando daquilo que você de fato precisa. Então, ou que de fato você quer falar. Seja mais curiosa do que o mundo do Duolingo. Não confiem demais no Duolingo nesse sentido. Vocês podem usar aplicativos, mas esses aplicativos, eles são uma ferramenta a mais. Eles são um jogo, uma brincadeira. Eles não são um método, tá? Não confundam uma coisa com a outra. Então, na prática, eu quero te mostrar como que a gente faz para se arriscar mais. Porque eu sei que você deve estar pensando, bom, falar é fácil. Quero ver fazer. O que é que ela acha? Como que a Elisa acha que eu vou saber o que que eu preciso fazer? Então, na prática, aqui vão algumas ideias. Eu sei que não é tão fácil para mim a fala, mas eu vou sim me colocar em situações em que eu precise falar.
Eu vou aprender a celebrar as minhas pequenas vitórias. Exemplos que eu dei ao longo dessa semana. Criar o seu podcast, ler em voz alta, gravar a sua voz no WhatsApp ou algum aplicativo qualquer. Errei, tá tudo bem. Se eu não errasse, eu não teria oportunidade de aprender. Anote o seu erro e se divirta contando o seu erro para outras pessoas. Compartilhar vai fazer com que você lembre da próxima vez. Isso é uma coisa fundamental do aprendizado. A gente precisa aprender a compartilhar não só as vitórias, mas aquilo que a gente erra também. Agora, como a gente conversou, o tempo é o bem mais precioso. E todos esses caminhos que eu estou te mostrando, eles exigem que você faça um movimento de curiosidade e de curadoria daquele conteúdo que pode te interessar.